inverno de nosso descontentamento, transformado em verão por este incrível sol de York. E todas as nuvens que antes sobrevoavam as nossas casas estão enterradas no mais profundo oceano. Agora, as nossas frontes estão coroadas de palmas gloriosas, as nossas armas rompidas e suspensas como troféus. Os nossos soldados mudaram-se em encontros aprazíveis. E agora, em vez de montar cavalos armados para amedrontar os temíveis adversários, pulam como um potro nos aposentos de uma dama ao som lascivo e ameno do alaúde. Mas eu, que não fui moldado para jogas nem brincos amorosos, eu, que rudemente sou marcado e pavoneado pelas pétalas do amor, eu, que disforme sou, erro de formação, obra da natureza enganadora, disforme, inacabado, lançado antes do tempo para este mundo que respira, quanto muito meio feito, de tal modo imperfeito e tão fora de estação que os cães me ladram quando eu passo cocheando perto deles. Mas eu, neste ocioso e mole tempo de paz, não tenho outro deleite para passar o tempo afora, a não ser espiar a minha sombra ao sol e cantar a minha própria deformidade. Por isso, decidi ser um ruim vilão e odiar os prazeres vazios desses dias. Armei conjuras, tramas perigosas, ébrias profecias, apenas para lançar o meu irmão Clarence e o rei, um contra o outro, em um ódio mortífero. E se o rei Eduardo for tão verdadeiro e justo quanto eu sou sutil, falso e traiçoeiro, será Clarence hoje mesmo encarcerado devido a uma profecia que diz: será um G. O assassino dos herdeiros de Eduardo. Mergulhai. Mergulhai. Fundo. Fundo em minha alma. Um momento. O corpo de vosso esposo, ele não vai fugir. Poderia falar comigo um instante? Minha senhora, por favor. Eu peço, converse comigo um pouco. Eu sei que você me demoniza e me acusa pela morte de vosso esposo. Mas eu juro que não o matei. Você não acredita em mim, não é? Eu vejo em seus olhos, seus punhos cerrados. Acredita em mim. Por que eu mentiria? Por que eu mentiria pra você? Você vai se envenenar com as palavras da rainha? Minha senhora, por favor, não vá. Escute o que eu tenho a dizer. Eu não matei vosso esposo. Mesmo assim, seus olhos querem me ver morto. Querem ver meu sangue espalhado pelo chão. Você acha que eu sou esse verdadeiro monstro, não é? Que matou seu esposo. Que eu não
passo de um monstro miserável que esfaqueia o seu próximo com esse corpo deformado. É isso que você quer ouvir? É isso que você quer ouvir. Mas eu digo pra você, eu não matei vosso esposo. Eu não matei vosso esposo. Espere! Você quer ouvir a verdade? Muito bem. Eu sei quem matou seu esposo. E a mando do rei. É isso que você quer ouvir? O rei mandou matar o seu esposo. Não acredita em mim, não é? Ao menos... Deixa eu enxugar suas lágrimas. Ainda não acredita? Por que eu inventaria mentiras apenas para ter uma conversa com você? Não entende? Eu matei vosso esposo. É isso que você quer ouvir? Eu matei. E sabe por quê? Sabe por que eu fiz isso? Porque eu te desejo. Eu fiz isso por você, por amor. Eu fiz isso porque eu quero você ao meu lado. Por que foge de mim? Eu não fiz isso por ser um mero vassalo de um rei. Eu fiz isso por você. Não acredita? Não acredita em mim? Se você quer se vingar, aqui está o meu pescoço. Pai. Crava essa adaga no meu pescoço, vamos? Faça a sua vingança. Espalhe o meu sangue nesse chão. Assim você se liberta. Vamos. Vamos. Não tem coragem, não é? Uma dama como você jamais deveria pensar em sujar suas mãos com sangue. Saiba que eu fiz isso por amor. Eu fiz isso por você e não amando do rei. Eu queria você em meus braços. Eu queria você perto de mim. Será que você não entende? Eu fiz isso por você. Se você ainda quer sua vingança, vai, me jogue em um calabouço. Me joga na prisão mais profunda e tensa do mundo. Mas saiba que eu fiz por você. Eu jamais queria magoá-la. Eu só queria que você estivesse ao lado de um homem melhor.
Quer dizer que eu vou ter que enterrar outro irmão? Senhores, aqui devo a honra. Perdão pelas vestimentas, é que eu estava aqui rezando e meditando para o vosso Deus. Eu devo ter cometido um pecado terrível para que os senhores estejam diante de mim e essa goiabeira. Ao menos eu posso me redimir como um verdadeiro cristão. Obrigado. Bom, quer dizer que o meu verdadeiro pecado é recusar a coroa real, o trono supremo. Senhores, eu não sou digno de tal cargo. Eu tenho tantos defeitos, tanta irresponsabilidade. Eu não posso aceitar a coroa real, senhores. A árvore real nos deixou frutos, não é verdade? Eu não sou exclusivo do cargo, senhores. Por favor, eu peço que vão. Sou digno do cargo. Eu não posso aceitar tamanha responsabilidade. Senhores, por favor, voltem. Voltem. Eu não sou feito de pedra. Já que os senhores insistem nisso, está bem. Eu aceito a coroa. O país precisa de um rei, de um verdadeiro líder. E se os senhores insistem nisso e têm esse voto de confiança em mim, eu aceito. Muito obrigado, senhores. Agora eu peço que vão, pois eu preciso pedir perdão para os meus pecados antes de assumir o trono. Basta dar uma de bom moço e segurar este livro sagrado, que esse bando de velho acredita em tudo. Quer dizer que eles não eram os filhos dele? Gastei fósforo e fiz fogo à toa. Minha rainha Ana, minha esposa, em breve deixará esse mundo. Me foi útil quando pude. Já me sujei tanto de sangue que já entendi que um pecado leva a outro. Meus olhos não abrigam piedade. Eu estou conversando com vocês agora porque inventaram calúnias, difamações, mentiras sobre a minha pessoa e sobre o meu núcleo familiar. Vocês sabem que eu prezo muito pela família. E eu não admito mentiras sobre a rainha Ana e as 89 mil moedas de ouro que apareceram por aí. Isso não cabe a mim e não cabe a ela falar. Isso vai ser explicado num devido momento. Mas agora eu quero falar de uma pessoa. Um traidor, um fugitivo. É, Richmond, é você mesmo. Você que fica inventando calúnias, difamações, que parece esses tabloides ridículos que inventam qualquer coisa. Você acha que eu não sei que você montou o seu próprio exército?
a sua militância. Você acha que eu não sei que você faz isso pra me destronar? Você quer o meu lugar aqui. Você não pensa no povo, você pensa no poder. A questão é que você não vai tirar essa coroa. Alguém pede pra essa criança calar a boca. Não pegou isso não, né? Corta. Tira essa porcaria dessa câmera aqui. Meu reino por um cavalo! Thank you.